Fala pessoal, esse aqui é o segundo vídeo do estúdio aí, já está levantando as paredes, tá? Vou dar andando fazendo um tour aqui para explicar para vocês como que vai ser o pessoal trabalhando aqui. Lá tá bonito. Aí ó, levantamento de paredes. Tá? A primeira parede por fora vai ser de laje. Embaixo ali, ó, a viga de 30, tá? Vai ser parede dupla. Mas vou fazer um tour aqui para vocês conhecer aqui, né? Dá para lá vai ser a sala, né? Depois dessa viga aqui é a sala, para cá a técnica. Aqui nessa janela vai ser um estufado aí. Vamos ter um banheiro aqui e tá meio bagunçado aqui ainda, mas eu vou mostrando passo a passo para vocês aí. Aqui vai ser um xerifado, foi fechado aqui, que era a parte antiga da minha casa. Esse é um xerifado, vai ter um banheiro. Mas é isso aí, vamos acelerar, vou mostrar pra vocês, ó. O pessoal tá aí desde tem umas duas semanas que tá aqui, mas já tá no tijolo, né? Vamos pra frente aí, vou mostrar pra vocês aí.